Então, galerinha, sou eu mesmo, Chica V real, né? Só que aí, no meu canal tá, né? Tá ligado? No meu canal o que que tá? Quem sabe? No meu canal aí tá Kevin Real. Tô aqui com o vídeo de carro, né? Ui, que linda! Só vamos, guria. Batida da hora, gurizada. Ô, gurizada, eu sou assim ruim mesmo, tá? Ficou bem ruim, né? Pode falar, eu sei que eu sou ruim. Saco. Galerinha, esse foi o meu vídeo. Valeu, deixa o seu like, bola.